Sempre é você com você mesmo. O tempo todo. Em última instância, aqui só tem você. E os outros? Assim como todas as coisas, todas as formas, são a representação do que você está pensando. O significado a cada coisa, a cada pessoa, é você que dá. É tudo tua interpretação. É tudo você. É você que está se vendo. Mesmo que você não entenda isso. O que é não requer o seu entendimento. Não espera que você concorde, discorde, goste, não goste. É o que é. E está incluindo você. O aparente problema é que o que você pensa que é você, esse eu, essa ideia, ela está excluída disso que é. Ela é separada. Ela tem que estar separada do que está sendo. Aí ela existe. Para existir, tem que estar à parte, dividida, única, especial. Esse é o eu. Sempre incompleta. Nunca é agora. Está esperando o próximo acontecimento. Para ver, quem sabe, se lá algo ou alguém lhe diga o que é. Familiar? Através desta investigação que se faz, que qualquer um consegue fazer, só ir olhando. Só indagar, só questionar, duvidar. Só ir fazendo isso. Que tudo se move para você, tudo está aqui para você. Até que você também questione. Tá, mas quem é esse eu? Aqui, vivendo isso. Uma vez que, de repente, você já tinha se dado bem, por exemplo, aqui no mundo, e né, as coisas estão indo bem para você, quem sabe também você possa se perguntar: tá, mas e para que tudo isso? Que é esse troço de ah, eu sou fodão, me dei bem, eu consigo as coisas que eu quero, realizei meus sonhos. Tá, e agora? E para que é isso? Realizar seus sonhos. E como se isso fosse algo muito entende que na nossa condição, realizar os sonhos é o Oscar. Sucesso. Tipo, uau, sabe? É a mesma coisa
como agora também, tipo, ah, estou no shape. Ah, perdi 20 quilos, tipo, ou eu prosperei. Legal. Tá. Botei um siliconão. Sei lá, tanto faz. Mas você entende que, tipo. É como a gente se dá conta de. Para verdadeiramente ver o que que está rolando, ou como, em alguns casos, é necessário experimentar que tudo isso é nada. Não me trouxe felicidade. Eu tenho tudo isso e não estou em paz. E como. Claro, por isso que isso é pessoal, isso não se ensina, isso não dá para sair por aí. Extra, extra, aprenda a desvendar-se, pare de enganar a si mesmo. Seus Né? planos não vão te levar a lugar nenhum. O sucesso é furada. Estar shapeado é outra enganação. Entendeu? Como que você vai fazer isso? Se for assim, né, aqui estaríamos 1,5 milhão de pessoas, né? Pessoal, está se matando para encontrar um lugar para sentar, para escutar o que que estavam dizendo. Mas é assim que tem que ser. E está perfeito também, assim como está. Só que aqui estão as mentes que de alguma forma já suspeitaram disso, tipo, isso, né? Ou já experimentou que isso tá, tenho tudo isso e nada. Não sinto nada demais. Ou quem já, tipo, já suspeitava e. Claro, aquele que vivenciou através desse veículo ou aquele que pôde ver em outro e identificar, tem algo de errado aqui. E questiona. Porque aí é onde começa o verdadeiro trabalho. Como a gente costuma falar. O trabalho de verdade é desmontar tudo isso. Quanto mais monta. Porque, por um lado, você monta para se tornar alguma coisa no mundo, ser alguém, ser feliz, corresponder às solicitações do mundo, da sociedade, da família, ou até da sua própria pretensão humana. Você se veste tudo bonitinha. Se aceita, agora você está, né, pronta para o mundo. Mas. Essa é a parte onde a gente vê que essa. Se é que é um ensinamento. De verdade, ela realmente ocorre só por osmose. Porque só é correspondente a quem está nessa busca de verdade, já sacou o que não é, e pode que ainda não saiba o que é, mas começa a se inclinar, a buscar, e encontra algo que ressoa. E aquilo é identificado e é adquirido como, opa, opa. Como um alinhamento. Porque isso que é o natural, isso que é a ressonância, o ressoar igual, isso é o natural. É como você encontrar, é como uma ave perdida que encontra Seu grupo. seu grupo, seu bando. É como um E. magnetismo imediato. É, exato, porque ela não sabia voar. Aquelas que, digamos, né, exemplo, aquelas que voam em bando, e de repente é uma que se perdeu voando sozinha. E ela não sabe fazer isso, porque ela é de bando, não é de sozinha, sabe? Então, quando eu encontro alguém, diz, ah, é isso. Aqui. E aí tem toda a memória, retorno, de, ah, claro, por isso que eu ando voando assim, mas sozinho, sabe? Lembra daquele Foi assim filme? quando eu te encontrei.
Foi como, ah, sim, meu Deus, estava quase desistindo. Querido. E é como aquele filme dos irmãos que estavam grudados do Matt Damon. Ah, do siamês. Exato. Aí eles são separados. E quando eles são separados, né, que conseguiram resolver o problema deles, eles não sabiam fazer nada sozinhos. Sozinho. Entendeu? Só juntos. E aí, um tentando fazer as coisas e não dava, porque tudo que ele aprendeu a fazer era junto com o Junto com o outro. E depois, de novo, tiveram que Sim. se juntar de Se novo. juntaram de alguma maneira. É. E é essa que é a nossa atitude, o nosso doente desejo é esse, sermos sós, na verdade. Queremos fazer as coisas sem a vida. Isso que significa ir por tua conta. Você achar que você sabe o que te convém. E você faz por tua conta própria. Então, tudo que você faz, por exemplo, isso é bem interessante. Não é por aí. Apesar de que nós temos todo um programa para isso. O qual te conduz a você se dar conta, ao natural, né? A lembrar do natural. Claro. Mas entenda que todo o nosso comportamento humano não é natural. É tudo antinatural. Tudo que se é feito, por exemplo, como corpo, não é natural. É, por exemplo, esse você, normalmente, a não ser que você seja um profissional da área, o qual também não garantiza que você viva, por ser profissional da área da saúde, no caso, é que ou você nem sabe cuidar de si mesmo, da sua própria saúde. E essas coisas básicas que ainda não são vistas da maneira mais simples que deveriam de ser, também atrapalha e muito ou não se dar conta da nossa verdadeira realidade, da nossa real natureza, porque temos uma vida antinatural. Tudo é desencaixado. Todo existir. Repito, mesmo que não seja isso que vai te salvar, não é que você tenha que ser extremamente saudável, mesmo que isso seja muito positivo. Mas não é isso. Assim como sempre estamos também comentando, fazer exercícios físicos intensos, pesados, é básico. Não é que isso vai te salvar, mas isso é básico para que aquilo em você que está buscando por si mesmo tenha, pois, tudo funcionando para que isso ocorra naturalmente. Que é óbvio que é isso que estamos dizendo aqui. Por exemplo, os nossos corpos grosseiros, insensíveis e brutos fazem com que a gente não se dê conta do sutil que é tudo, o tempo todo. Então, deixar o teu próprio corpo nessa disposição, nessa possibilidade, nessa abertura, puxa, faz com que você se dê conta do que está acontecendo. Mas se não há esse pois não tem como dizer, é cuidado mesmo, é uma atenção, por que não? Um carinho. Então, esse veículo não está apto a captar. As antenas não estão abertas, sabe? Não estão disponíveis para essa comunicação que deveria de ser natural. O nosso modus vivendi impede. Muito, atrapalha muito essa sensibilidade natural que está em você. Bem-vindos. Bem-vinda a mais um reencontro.
com Adam. Ficam lá. Este é o momento que nos abrimos a vocês. Tragam suas dúvidas, suas perguntas. Se podemos ser úteis, estamos à disposição. Pode abrir, Ivone. Eu atualizei aqui, não estava achando a mãozinha, não achei. Tá ouvindo, né? Sim. Bom. Eu nem sei o que falar, na verdade. Só compartilhar com vocês, né? Não que seja relevante, mas acho que, né, é para compartilhar. Depois do encontro da semana passada, aí eu fiquei me perguntando, né? Quem sou eu? Porque eu acho que eu não tinha me perguntado realmente, embora eu achava que tinha, enfim. Acho que eu não tinha sido sincera, enfim. E a resposta que veio não foi muito agradável de imediato. E assim, eu me assustei e foi dolorido admitir. E ao mesmo tempo, depois, me veio, mas não pode ser isso, porque isso não é a realidade. É aquela, né? Só tem uma coisa que é real, né? E aí eu pensei, né? Tipo a constatação que eu, né, que eu estava questionando Deus e quem estava, né, no jogo. E eu entendi que eu estava fazendo toda aquela confusão, né? Que era eu mesma, né? E não fazia sentido nenhum, né? Obviamente. Mas eu entendi o porquê de estar criando toda aquela confusão que eu criei. E porque entendi realmente quando fala que é difícil abandonar, porque eu criei, eu acredito, eu defendo, e o próprio questionar reafirma isso, né? Reafirma a minha crença no, nessa ilusão, enfim. E não tem o que fazer, né? Só tem que. Mas assim, já foi um alívio ter essa confirmação que toda vez que eu questiono, que eu falo, que eu, né, não é realmente o que eu sou, e vocês trouxeram isso hoje, já começaram falando tudo, né? Nem preciso falar nada. Enfim, estou aprendendo a desaprender de toda essa bagunça. E eu entendi porque vocês falam que não tem nada para ensinar realmente, porque trabalho é tudo para deixar tudo isso que eu aprendi, me agarrei a isso. É só isso. Acredito que Deus vai nos guiando, mesmo nessa bagunça toda, né? Claro, para que a gente abandone tudo isso e você está fazendo isso, né?
E gratidão. Obrigada. Grata, amor. Eu sou e agora? Entrou? Não, entrou. Saiu. Azul, absoluto. Abrir os olhos. Um pássaro Tinha entrado um pássaro azul e saiu. azul Soube cintilante. saindo. Será que é uma mensagem Ah. dos deuses? Esta existência, ou aparente existência, deixe que nós ao qual nos referimos como a nós mesmos, uma hora fica bem claro que é só uma ideia que está tentando se encaixar a algo que não pode se encaixar porque ele não está desencaixado. Porque é só um pensamento, uma ideia de estar fora. Mas isso não pode acontecer. Porque esse é o pensamento que chama-se ego e ele não existe. Então, fica pensando que você está fora de algo, que tem que alcançar algo, se tornar algo, é uma mentira. Mas não é suficiente isso, não basta. Porque há uma identificação, uma programação feita já está isso. E então isso deve ser desaprendido, desfeito, desvendado, porque está vendado, descoberto, porque está coberto. Então, uma das maneiras que, pois, se constata é que isso é percebido através da repetição. Porque todo o trabalho é pessoal, individual, porque essa mente que acredita isso, ela é individual, então ela mesma necessita a ela mesma se convencer de que ela não é o que ela está pensando que é. Se dar conta que, ah, eu sou só uma memória. Isso. Agora ocupa o seu lugar. Você é só uma memória. Lembra, ontem fomos para o mercado. Compramos isto e estava tanto. E o arroz custava isto. E semana passada já subiu o preço, você viu? É isso. Mas isso, você é só uma memória. Você é só um arquivo de informação que eu guardei e coisas que eu gosto e prefiro mais.
a marca La Sereníssima de doce de leite, prefiro mais do que outras marcas. Sim. Isso. Vocês são um arquivo meu, do meu funcional, para que esta experiência aqui funcione. Mas essas coisas que eu guardei dentro de mim, como eu escolhi, ah, eu prefiro o caderno de tal marca, daquela cor, canetas também desse modelo, porque eu gosto da textura. Ah, porque são meus gostos, são arquivos, informações que eu vou guardando, mas não é isso que eu sou. Ah, mas é que eu gosto de leite morno, não gosto de leite quente, é morno, também não é frio, é morno. Tá, mas isso. Então, esse arquivo, essa gravação, que acredita estar ao vivo, porque você não interfere para lhe colocar em seu lugar, essa gravação logo acredita estar ao vivo, e ela tomou conta e fala através de você. E você acha que é você. Ah, eu prefiro Toddy a Nescau. Então, eu sou da turma das do Toddy. Mas isso não é você. Então, esse trabalho é pessoal, é um único, individual, para se dar conta de que isso que está aqui carregado não é o que sou. E isso tem que ser trazido, visto como é, e passa. Por isso, uma maneira de desfazer isso é, aqui no mundo, faça o que tem que fazer e volte. Volte a este instante, que é o único que há. Ao ponto zero. Exato. Ao ponto zero. Então, é como zerar a quilometragem a cada instante. Não tem história. Por quê? Porque tudo apenas vai ser uma memória quando eu precisar saber. Mas que dia que foi que eu fui outro dia fazer tal exame? Ah, faz. Procura lá. Alguns têm uma memória pronta, outros anotam, outros guardam numa agenda. Ah, faz 3 meses. Ah, então falta tanto para retornar. Legal. É só isso. E apaga. Volta a um instante, agora. Então, pelo fato de não sabermos o que somos, nos identificamos com o que acontece, com o que se faz. Logo achamos que somos o fazedor, o que está fazendo as coisas. E o que está fazendo as coisas é a vida acontecendo. Apenas é o que há hoje. O que há para hoje? É só isso. O que tem para isso? O que tem para hoje? Apenas isso. E isso, o que tem para hoje, não é pessoal. É apenas o que toca. É a música que toca hoje. É o que toca comer hoje. Mas esse que está ali atrás dizendo: ah, hoje toca comer tal coisa. Ai, mas eu não gosto disso. Ah, porque isso, porque esse, de novo, não é você. Porque ele está achando de que a comida que foi feita não vai lhe agradar. Porque ele, eu. E aí vamos lá de novo. Há um relatar sobre este agora, e ele vai dizer que este agora não está certo porque a comida de hoje não era certa. Não corresponde ao dia de hoje. E isso para todas as coisas. Apenas isso. Então, de repente, a vida. Logo, você achando que a sua vida, minha vida, tem passado por estas coisas. Acaba de ter um desgosto aí porque me serviram uma comida que eu não gosto. E cria uma novela daquilo, como de todos os aconteceres a mim estão fazendo. Você viu, fulano atrasou, me ofende. A mim estão fazendo isso, porque eu sou muito pontual. Mas isso, sabe? Então, tudo isso, um belo dia, é visto como. Tá? E daí? Literalmente. Um belo dia, tudo
Tudo, absolutamente tudo, está onde tem que estar. Tudo é como tem que ser. Não tem nada de errado, implica que também não tem nada a ser. Apenas o que é. Isso é o que significa ser livre. Não tem mais um você relatando, se queixando, ou qualquer coisa, ou achando que falta, ou que ainda não, ou que já foi, ah, já passou, não virá mais. Liberdade é isso. Liberdade, assim como salvação. Ah, é estar a salvo dessa. Que agonia desse pensamento dentro de mim, que toda hora fica falando as coisas para mim. E já pensou você ficar ouvindo uma coisa que não é você? Mas é tão familiar, né? Tão íntimo. Ele me conhece tanto. Ele dorme comigo todos os dias. Ele acorda comigo também. Ele sonha comigo. A gente vai junto de mãos dadas, passear no parquinho. Esse é o amigo imaginário. Pense num amigo imaginário. Que tá mais para dormindo com o inimigo. Literal, né? Esse amigo imaginário, no caso, esse falso você, esse ego, é quem tem substituído Deus. É só isso que está rolando. Nada demais. Coisa básica. Mas como que ele substitui se ele não existe? É, exatamente. Essa aqui é a brincadeira. Você inventou um amigo imaginário para substituir Deus. Essa é a loucura? Então aí você escuta, isso nunca aconteceu. Ah, mas está acontecendo. Nunca aconteceu. Então, este que vê que está acontecendo, nunca reconhecerá nada. Então, este precisa sair, desaparecer. Então, quando você traz a pergunta, né, quem sou eu? Essa pergunta é uma pergunta, no sentido de indagação, de ir na direção de si mesmo, né? É uma pergunta sem resposta. Claro, a mente vai te oferecer muitas respostas, mas aí é onde começa o processo. Quem é este que está falando isso? Quem é este? Quem é este até? É uma pergunta sem resposta. Porque nunca existiu. Quem pergunta? Quem perguntou? Porque imagina que maluquice. Observa isso. Mais maluquice do que já estamos falando do que você substitui Deus. Se há uma só voz, uma só presença, um só espírito. Fala, não, deixa que eu invento um do meu gosto. E nessa daí você inventou tudo. Não é só o ego, não é só uma que também o ego, como não existe, também as pessoas acham que ele é uma entidade, né? É uma personalidade. Mas ele é um programa mental. E dentro desse programa mental está um Deus imaginário também. Tem um mundo, tem um universo inteiro, tem as coisas, o bem e o mal, que ficam brigando por você, né? Alma tão evoluída. Aí tem um mal brigando, puxando aqui, e Deus de lá, por você, né? Não é isso? Pimpolho azul. Então, e essa, quando a gente começa a se dar conta de tamanha loucura que é tudo isso, de como a gente enxerga tudo isso, sabe? De, caraca, é sério isso? E eu nem sei quem sou. Nem parei para perguntar quem que eu sou de verdade, mas eu acredito de que tem o bem ou o mal brigando por mim. E pela galera toda aqui do mundo. Tipo, é sério? E o fato, por exemplo, como
como estamos dizendo, de você perguntar quem sou eu, por que que, ou, digamos, a massa não faria isso? As pessoas, digamos, não fariam isso? Porque pareceria muita loucura. Tipo, para uma pessoa normal, uma pessoa de, como assim, que é eu? É perguntar quem eu sou? Eu sei, cara, eu sou fulano. E aí começa aquela história, tipo, cara, amigo, deixa eu te contar. E, né, aquela coisa de, seu nome e contar características e a sua história de novo, né? Uma lista de atributos. Mas nós que já estamos indo pro lado, digamos, apontando para o lado certo do por que eu pergunto isso, aí você vê o quão sadio necessita ser sua mente para reconhecer a sua loucura. E você, como se diz, segurar, né? Como falar? Segurar a barra, né? É, segura a barra. Segurar a barra porque você vai perguntar quem sou eu? Assim mesmo. Com isso você está dizendo, ah, não, então não sei o que eu sou. E para quem estou perguntando? E nisso eu digo, tipo, constatar a mim mesmo, que é a única coisa mais importante isso, né? A única que interessa a expressar tamanha clareza e transparência é a mim mesmo. A ninguém mais. O resto não interessa. Então, a mim mesmo declaro que eu não sei o que eu sou. E, na verdade, toda a pergunta que deve ser feita diariamente, 70 mil vezes por dia, quem eu sou? A cada pensamento que vem. Quando eu vi um pensamento, qualquer que seja na tua cabeça, você pergunta, de quem é esse pensamento? Quem está pensando? A quem vem esses pensamentos? Aí você fica assistindo que os pensamentos ficam brotando à toa. Tipo, nossa, não. A mente pode dizer, ah, vem a mim, mas mim quem? Quem é? Quem? Mas eu? Eu o quê? Aonde? Eu? Um pronome apenas, que foi ensinado durante a fala humana. Mas o que que é esse eu? Eu dono desse pensamento, por acaso? É aí que você começa a ver que tudo apenas acontece naturalmente. E que isso que acontece, esse pensamento, não é de ninguém. É só um pensamento. É por isso que diz, meus pensamentos não significam nada. Ah, é claro, é por isso. Agora saquei. Entendeu? Porque não é nada, porque não é de ninguém. É só um pensamento. Não tem, não tem. Pode ir. Tá, passa, tá bom. Porque também não é para você controlá-lo, porque isso é loucura. Não vai controlá-los. Você apenas não lhes dá atenção. Todo mundo quer a sua atenção. O mundo inteiro. A quem você dá? Essa é a questão. E quando eles não são alimentados pela atenção, eles passam. E aos poucos já não aparecem. Sem que eu não precise nem querer que eles não apareçam. Simplesmente porque não me interessa mais. Eu estou em outra. Estou atento aqui apenas. Essa você pontuou uma parte do fazedor. Presta o celular. E a Kelly, que acabou de ter neném, nos enviou uma pergunta um pouquinho sobre isso. A gente já falou aqui sobre não tem que fazer nada no fazedor, mas ela trouxe uma lição de um curso em milagres que ela pratica e nos pergunta assim. Ela manda a lição, eu vou ler a lição. É uma lição. Kelly, diretamente de Juiz de Juiz Fora, de Fora. Minas Gerais. Ela mandou, é uma lição de revisão, lição 212 de um curso em milagres, que diz: tenho uma função que Deus quer que eu cumpra. Eu não sou o corpo, eu sou livre, pois ainda sou como Deus me criou. E ela me diz: como assim eu tenho uma função que Deus quer que eu cumpra? Fica parecendo que ele quer que eu faça alguma coisa. Muito bom.
Que gracioso. Mas não é que eu não tenho que fazer nada? Como que tem uma função? Ele quer que eu cumpra. Grata, amor. Faz um tempinho atrás que fizemos um post sobre isso em espanhol, que era sobre Deus não tem um plano para você. Porque o curso, no caso, fala que Deus tem um plano para você. O plano de Deus para a É, salvação. parece só Que Deus tem um plano para te salvar. Bom, aqui especificamente, falando sobre um curso em milagres, nós. Aí voltou a sua ave. Agora é uma verde. Meu Eles Deus. são um casalzinho, esqueci o nome. Um verdinho azul. É, a verde é a fêmea, o macho é o azul. É mesmo? É. Lembra que eu te falei isso? Uau. Muito bem. Não, não é o nosso intuito aqui discutir sobre teologia. Porque teologia é uma coisa, é um estudo, é uma prática. E nós preferimos já tratar daquilo que está logo depois da teologia. Porque não é a teologia que te leva a lugar nenhum, na verdade. É necessário soltar a teologia. Para isso é importante lembrar. Existem expressões que aqui nós repetimos para trazer isso de uma maneira mais clara. Um curso em milagres também é uma fábula que deve ser soltada. Um curso em milagres fala numa linguagem judaico-cristã. Ele fala Pai, Filho e Espírito Santo. Ela fala em linguagem dualista para indicar, para apontar ou não dualismo. Tem momentos em que o curso é completamente humano até, como quando se refere que Deus chora, que Deus tem necessidade de seu filho. Tudo isso está sendo dito a uma mente em treinamento que necessita reconhecer a necessidade dessa mente em específica para se dar conta do que ele precisa, assim se alinhar rumo ao que é e lá desaparecer. Mas enquanto ele ainda não compreende a sua única necessidade, então lhe é dado maneiras dele compreender e acessar o básico para chegar lá, como os 365 lições a serem praticadas, assim como o fato de dizer que há Uma função. uma função, assim como que eu tinha dito que Deus, fazer parte do plano de Deus para a salvação, assim como também diz que é para salvar o mundo, ora diz que não existe mundo, ora você nem está aqui porque você está apenas sonhando com o exílio e isso nunca ocorreu porque o mundo durou só um instante e isto tudo é apenas uma Uma ideia. diminuta ideia louca do qual você ainda não viu. E está rendendo um tempão explicar só isso. E imagina toda a existência humana, que é uma piada, que você ainda não riu. E ainda você espera que a existência humana dê certo. Não, mas agora vai. A próxima Olimpíada, olha. Aí que, entende? Tipo, sempre estamos esperando algum acontecimento que nunca vai chegar. Inclusive, boa parte do curso é Deus, Filho e Espírito Santo, mas em seus pontuais momentos, e um deles é Deus é. E nada mais. Correto. Então, sempre a olhar isso, esse leque, para entender ao que se aponta e ao que interessa. O resto é prática. São exercícios, como
Aqui também sempre estamos falando disso. Não estou muito interessado em qual é a tua rotina de bíceps. Quantas séries você faz, nem quanto peso você levanta. Isso não interessa. Como bodybuilder, eu quero ver os seus bíceps. Não o exercício que você faz. Isso não interessa. Eu quero ver o resultado. Capite? E tem trocentas mil pessoas discutindo no mundo fitness, por exemplo, voltando ao grosso, sobre qual exercício é melhor, não porque é mais lento, é rápido, é virando a mão, é não virando, é na máquina, é no halter. Eu não tô nem aí para isso. Eu quero ver seu bíceps. Então, o que que é melhor? Indagar? Devoção? Entregar para o perdão? Por onde eu vou? Repetição de mantra? Canto? O que que eu faço? Ayahuasca. Ayahuasca? Eu não sei. Eu quero saber se você está ainda confundido ou já Ou se não? desconfundiu. Você está fazendo aí o seu trabalho de ir em direção a esse palco silencioso? Tá? Uma dessas coisas estão te ajudando a isso ou não? Qual é a coisa? Qual é a prática? Não interessa. É isso. Por isso que há um ponto em que todos os praticantes de linhas tão distintas que se encontram e falam a mesma coisa. E é por isso que depois o próprio Curso de Milagres de Jesus traz o manual dos professores, e a última característica do professor de Deus é mentalidade aberta. Mente aberta. E o que isso significa? Que não tem isso de este caminho, de este caminho. É tudo. A mentalidade aberta é isso, é esse espaço infinito. Até a própria fala, você se dá conta que as falas da verdade não pertencem a um alguém. No caso, a modo de falar, obviamente, é de todos. Claro que só tem um, né? Mas a gente exemplificando, entende como isso é interessante? Até para dizer isso, não dá para falar se não for em linguagem dual. A linguagem é dual. Então, o que eu quero dizer é o seguinte: um curso em milagres diz, não busques o significado do amor. Apenas busca as barreiras que você interpôs, colocou à frente, que bloqueiam o amor. Bloqueia você e o amor de você. Rumi, o poeta Sufi diz: A mesma coisa. não busques o significado do amor. Eu acho que um dos dois, agora não sei se é num curso de milagres que tem obstáculo e o outro fala barreira. Mas é É. só essa diferença. Sim. Entende? A mesma coisa de Nisargadatta. Nisargadatta fala a mesma coisa, referente ao início do curso sobre nada real pode ser ameaçado, nada irreal existe. Nisso está a paz de Deus, e ele fala algo desse tipo. O irreal não existe. Só o real é. Algo assim. Então. Que dá na mesma coisa, é o mesmo significado. Então, o que nos interessa no, na, na jornada, no caminho, é isso, essa sutileza onde todos falam, não importa de onde vem, mas se chega à mesma compreensão, porque é só isso. E o resto, cada um se vira. Por isso aqui, hoje, começamos com isso, de que aqui só tenho você. Você precisa olhar para isso e parar de pensar com a cabeça dos outros. Só se ocupe de você. Se trabalhe de verdade. Se dedique de verdade. Ninguém fará isso por você. Para que você constate que isso que você é tudo. E quando a gente diz solte, que o curso tem que ser soltado, não é agora, ah, eles falaram que tem que ser soltado, vou soltar agora, não vou mais. Não é isso. É que, como um praticante aí,
ainda que aqui está eu e ali está onde eu vou chegar, Deus. Como isso, você pode ficar enamorado desse lugar, dessa prática. E não é a prática. A prática te leva à não prática. Então, chega um momento em que tudo precisa ser soltado. E isso é espontâneo, isso ocorre. Então, entendendo a lição que aquele nos refere, é claro, a realidade do que eu sou não é um corpo. Mas esta experiência é corpórea, é física, está acontecendo aqui. Não há nada que tenha que fazer como corpo, naturalmente. Isso é o que é e já está acontecendo. O que tem que acontecer já está sendo, naturalmente. Mas esse fazer é ainda, como ela está dizendo, é como uma prática para chegar a isso que não tem que fazer nada. É como isso, quando se diz, você não tem que fazer nada. Tá. Você escuta, como assim não fazer nada? Isso seria insuportável? Não ter que fazer nada é porque, na verdade, você não pode e, na verdade, nem precisa para ser o que você é. Tudo isto está se referindo apenas ao reconhecimento do que você é. E, para isso, você não precisa fazer nada. Qualquer coisa que fizer pode até atrapalhar, no caso, porque você já é. Não tem que se tornar. Então, um aparente fazer é um desfazer. Um aparente aprender é um desaprender. Por isso, justamente essa lição fala, porque ainda sou, não sou um corpo, porque ainda sou como Deus me criou. Então, eu preciso olhar de que Ele não me criou como este corpo, esta é uma experiência através do qual eu estou querendo me convencer de que sou alguém separado, individual, único, né? E através deste corpo eu caí na real. Ah! E através deste corpo eu reconheço, meu Deus, eu estava errado, equivocadíssimo sobre mim mesmo. Eu errei. Porque no final das contas, tudo que um curso em milagres é a partir de que você reconhece que você está errada, que você equivocou sobre si mesmo, sobre Deus, sobre a vida, sobre o mundo. E a partir daí, o curso te oferece um novo jeito de pensar, porque o teu jeito de pensar está errado. Você errou. Você se equivocou. Sem isso, o treinamento do curso não vai funcionar. Não adianta de nada, porque ele é um curso em milagres. Significa um curso em uma nova percepção. Logo, significa que a minha percepção tem que ser descartada. Como irei descartar a minha percepção se eu não admito ainda que eu estou errado? Cachorro. Não tem como. E muita gente fica anos nesse lugar, com o curso. Aprende de memória. Mas descartar o seu jeito de pensar? Quer usar essa nova percepção por momentos para o seu jeito de perceber as coisas. Mas não aquilo tudo, não. E lá vai a vida. E não tem nada de errado nisso. Cada um, né? Cada um, no caso. Só que isso não te leva para casa. Apenas isso. Também não tem nada de errado. Cada um se desatina o tempo que quiser. Isso que é a beleza. Ninguém vai te fazer nada por isso. Só você mesmo se enrolando. Engraçado que hoje a gente falou de uma lição que é muito parecida com essa, eu termino, né? Porque há uma função que Deus quer que eu cumpra. Então tá falando com uma mente que ainda acredita ter que fazer algo. E Exato. aí Jesus é bem claro quando ele diz: esse fazer é um desfazer, hein? Esse aprender é um desaprender, tá bom? Porque aí tem essa outra que a gente comentou hoje, que é: todas as coisas são lições que Deus quer que eu aprenda. Que Certo? a uma tal de Bobis É. está Tá aprendendo. aprendendo. É.
ou desaprendendo. Assim, todas as lições, todas as coisas são lições que Deus quer que eu aprenda. Por que que Deus vai querer que eu aprenda alguma coisa se eu nem esse eu nem existe? Mas, assim, é tudo para este que acredita que tem que se trabalhar para chegar. Então, você vai em direção a esse trabalho. Então, essa função é qual? Aí também no Curso de Milagres é muito claro quando ele diz que só há uma função. Não sei, não tem a força, sua função, é de outra função. Mas só há uma função que é esse autorreconhecimento, que é a única coisa. Que no fim, obviamente, não, não se revela que não há nada a ser feito, porque o que é já é. Mas é por isso que parece que as práticas, elas parecem estar em níveis. Né? As próprias palavras de Jesus, Deus é, e daqui a pouco o Pai, Filho e Espírito Santo. Então, peraí, o que que é, o que não é? As palavras, aí repetindo também, não só o que está no curso, mas que vários outros mestres falaram, são símbolos que apontam, símbolo. São incapazes de poder descrever, porque aquilo que é não é descritível. Então, tudo que pode parecer ser feito é um desfazer. Tudo que pode parecer ser aprendido é um desaprender. É, nesse caso do corpo, por exemplo, que também tem uma tremenda confusão, assim, muita ainda entre praticantes espirituais, é o negar, ah, não sou um corpo, então vou negar o corpo. Não, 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 não. Ele é um meio. Ele é o meio através do qual você terá que constatar a falsidade. A experiência é física nesse caso. Você é a constatação da sua própria liberdade. Então você terá e irá que andar aqui na terra com os pés bem firmes na terra e a mente no céu. Isso é a liberdade. E sem culpa alguma de nada. Porque tudo está bem. Então isso tem que se realizar em você. Não é uma coisa que você tem que acreditar. Ai, andar por aí repetindo isso. Não. Volto a dizer, eu estou enganado? Manda ver. Mas não me envolva nessa loucura. A questão aqui é liberdade real. Andar, fazer tudo o que um corpo faz, o que não, o que gosta, o que não gosta, e ser livre, saber que você não é isso, obviamente. Então, isso deve ser constatado. Essa é a liberdade. Até lá, você não sabe ainda. Então, atentos a isso, a essa guerra contra o povo. Não é por aí. Não está nisso. Então, ele, como um veículo, como um meio, como um traje, como a gente gosta de falar, ele é um traje através dessa consciência. Você está se experimentando aqui. Então, esse traje tem que estar como um instrumento alinhado, limpinho, afinado, cheiroso, tudo certinho. Tudo à disposição da vida, como é. Como qualquer ser da natureza. Como uma ave, um gorila, um leão, uma gazela, todos, cada um em sua máxima expressão, sua máxima beleza, todos eles. E você também. Então, não confunda isso. Exato. A mente vai ter que servir como um instrumento e o corpo vai servir como esse veículo trágico. Não tem como. E quando isso vier, isso que vier, por assim dizer, né, a modo de dizer, dirá o que tem que acontecer com o corpo, o que vai, para onde vai, tudo. Mas até lá, você esteja ali firme e à disposição. Mesmo não sabendo, estou à disposição, como um soldado. Isso é a disciplina. Isso, através disso que você declara a si mesmo, qual a sua gana, qual a sua vontade. O que que você realmente quer? Com isso eu estou declarando para mim. O resto é da graça. Mas de mim, eu estou à disposição. Tipo, literalmente, as ordens da vida.
É nisso é que está fundada o nosso programa de auto-reconhecimento, Shape of God. A forma de Deus, do corpo à consciência. Porque essa forma sua não é sua, não. Não lhe pertence. Pertence à vida. Então, para de querer arrastar isso por aí, como um troço, como um lamento, como um bagulho que dá pena, que algo horroroso lhe aconteceu, que conta uma história triste. Isso que anda por aí falando mal da vida. Para de fazer isso. Isso é o que é. Apenas põe à disposição da vida. Para de se apoderar, não é sua. Nem você é de você, nem os pensamentos são seus, nada é seu. É necessário chegar nesse ponto de reconhecimento de que eu sou nada. Quando isso de verdade é dito e constatado, é que aquilo que eu sou é evidenciado. Porque realmente é 880, é radical. Para lembrar do todo, eu preciso apagar toda a ideia equivocada sobre mim, porque reconheço que tudo está cagado. Toda a ideia que eu tenho sobre mim, sobre a vida, sobre o mundo, sobre Deus, está cagado. Eu apago tudo. Que é isso que eu processo no caso que um curso de milagres oferece, que é o perdão. Que a cada coisa que você olha fala, ei, não sei o que significa aquilo lá, não, não sei não, não sei não. Apaga, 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 apaga tudo. E cadê a sua história? Não tem história. Isso é para você, lembre. Para você. Não fique falando para ninguém, não. Quando isso é em mim, é que eu todo, que eu sou, que eu sempre fui, que é como se esse todo estivesse esperando dessa minha humildade, que tipo, até bizarro falar humildade, porque se eu sou ser honesto, dessa minha honestidade em reconhecer que eu não faço ideia do que eu sou, e tudo é balela que eu tô falando, não faço ideia de nada, mas tô ali querendo, né? Então, é só ser honesto, assumir isso, quieto, e nisso é evidenciado o que sempre fui, o que sempre serei, e o que absolutamente sou agora. Nesse instante, tudo o que é agora está disponível, é para mim, é comigo, e é o que é. Só há o que há. Tudo o que há. Mas não precisa nem fazer propaganda disso. Porque todo o trabalho seu é apagar. Apagar, apagar. Toda a memória equivocada, todo julgamento errado, tudo, tudo, tudo. Lembrem. Se a sua mente personal, individual, for pega e perguntado, né, por uma ideia, por uma inteligência extraterrestre, e perguntam a esse você, a essa pessoa, a esse ego, para falar do mundo, o que que vai falar? Só desgraça. Só sofrimento. Então, por isso que eu trabalho, eu ia falar, meu Deus, não é possível. Esse é o trabalho. Isso é a limpeza. Isso é purificação. Não deixar mais passar isso pela sua cabeça. Ficar atenta a isso
24/7. Reconheça isso, o quanto você fala mal de você e de todo mundo, naturalmente. Daí, orai e vigiai vigilantemente. Não é para botar ordem, querer que os pensamentos não façam a bagunça que faz. Não é isso. Não vai acontecer isso. Não, porque confusão é confusão. É, exatamente. Você só não lhe dá importância. E tudo que ele quer é que você lhe dê importância, porque é tua criatura, tua criação, tua fabricação. São só pensamentos, sem significado. Isso é tudo. É assim que se reconhece que ainda sou como Deus me criou. E não sou isto que eu inventei sobre mim mesmo. Que bom, né? Ainda bem, né? Ainda bem que as coisas não são como eu penso. A Roselene mandou aqui no chat. Vou ler. Eu ainda não tenho coragem de falar. Prefiro ouvir vocês e sempre o que dizem se encaixa perfeito para mim. Sempre sincrônico, acho, com os meus questionamentos. Só agradecer vocês. Muito bem. Bom, teve coragem de dizer que não tem coragem. É um começo. Boa. Sua sem coração. Ah, é, porque coragem é. Não tem coração. No próximo encontro, Rosilene, que eu tiver. Mesmo que você não fale. E não va... Olha, Roselene, não vai faltar, vai arrumar desculpa. É, olha aqui, tem uma mãozinha levantada. Isso? Ah. Isso? Sally? Sui? Bom dia. Oi? Meu bem? Sim. Bom, vamos lá. Vou tirar aqui. Alguns questionamentos aí. Como todos sabem, eu sirvo junto já bem Lara, né? Faz mais ou menos quase 2 anos, né? E atendendo pessoas, né? O Guilherme apareceu. Atendendo pessoas, respondendo, vendo a necessidade de cada um. É, questionei, né? Porque, contando um pouco do meu trajeto, eu conheci eles, vim numa live, vim e imediatamente, assim, o que eles pediram para eu fazer, eu já fui fazendo, que era a cada 15 dias você vem, consagra, faz imersão. E vejo as pessoas com, sim, superficialmente com essa necessidade, mas não mergulham nisso, não vão, nessa busca, né, não procuram isso. Aí fica aquele questionamento: é uma necessidade ou não é, né? Que tamanha necessidade é essa que as pessoas não mergulham nisso, não vão, né, até, né, nessa busca, que seja a indagação, que seja um caminho, eles, né, como devoção, caminho da devoção, eu segui esse caminho, a devoção. Mas mergulhei, estou totalmente aprendendo coisas, assim, caindo, levantando, mas mergulhada nessa, porque sinto, assim, né, que há uma necessidade que eu desconheço ainda, mas tem uma necessidade, uma chama que queima, né? E não vejo isso, né, nas pessoas que ainda nos procuram e falam que querem, mas não vão, não queima essa necessidade. Então, queria só questionar um pouquinho isso aqui para vocês. É um questionamento que
Qual a urgência das pessoas nesse reencontro de autorreconhecimento? Uau. Intenso. Vou ter que fechar o céu aqui. Obrigada. Bom, parece que ela mesma já respondeu, né? É. Porque é isso. Eu lembrei quando Buda andando com seus discípulos e um de seus discípulos pergunta para ele assim: Mestre, por que que as pessoas não querem despertar? Por que que não tem mais pessoas andando com a gente? Já que, né, o Senhor é o iluminado, todo mundo sabe que o Senhor é o mestre iluminado e somos tão pouquinho que estamos seguindo. Ou porque não vamos até lá, chamamos a todos. É. E de alguma forma ali vem dessa necessidade, né? E não a manifestação dos outros. E a isso Buda responde a ele. Então, tá vendo aquele vilarejo que estamos passando agora? E ele, tô. Então, vá lá e pergunta para as pessoas que você encontrar o que que elas estão buscando. O que que elas estão querendo para suas vidas? E que elas estão necessitando. É. Aí o cara foi lá, passou lá o dia perguntando para um monte de pessoas o que que elas queriam, e elas responderam. Depois ele retorna até o mestre e ele pergunta: E aí? Obteve a resposta? Ele falou: Sim. O que que elas te falaram? Ah, uma falou que ia casar. Queria casar. Outros está procurando um trabalho novo. Aquele outro foi construir uma casa e por aí vai. Histórias que a pessoa foram contando, cada uma tendo uma nova necessidade, né? Alguém vendendo lá um búfalo negociando com outro bicho. Então, sempre as pessoas estão buscando fazer suas coisas, sua vida, seguir sua vida, né? Aquilo que ela considera que necessita para si mesmo. Então, a mesma coisa aqui se apresenta. Na minha ingênua ideia de ia falar um tempo atrás, mas de repente me dei conta que não, é muito recente, ou talvez ainda não deixe de ser ingênuo, né? Mas também já achei que a espiritualidade fosse algo urgente para as pessoas. E não é assim. Elas têm outras urgências, Prioridade. outras prioridades. Elas estão ainda indo. Muita gente não já está vindo. Então, isso realmente não tem o que fazer. Não dá para fazer nada a respeito disso. Simplesmente seguir o que é o seu próprio caminho, no caso, ou sua própria jornada. Mas a maneira de real, única, de ajudar os outros é se ajudar. É você oferecer, você ser aquilo que você quer que os outros sejam. Exato. É. E é isso, essa urgência, por exemplo, não é algo que você possa embutir. Não é? É isso que. Tanto que eu queria, Exato. naturalmente. Não se força essa urgência. Mas uma coisa bastante interessante que, dentro do que a Sui trouxe, é quão honesto estou sendo com respeito a essa urgência. Porque às vezes há essa conversa interna. Por isso que a honestidade é algo realmente brutal. Radical. É radical. E é verdadeiramente humilde, né? A honestidade. Porque é assumir esse instante. Como que está rolando de verdade? Essa
como ela trouxe, está queimando, e na verdade, eu estou com essa sede e quero que isso puff, queime e se vá, ou tá queimando, mas eu estou aqui dizendo que tá, eu estou no fogo, mas na verdade, sabe, estou controlando ali a chama. Estou eu de novo aqui controlando. Não tem nenhum problema de estar assim. A única coisa que eu sugiro é ser extremamente honesto nesse sentido, né? Porque é como, ah, eu quero muito. É uma das coisas que ela me fala. Eu quero muito estar aí. Eu quero muito ir aí com vocês, não é isso, Sui? É, que entram pessoas assim e tá. Aí passa ano, passa mês, passa isso. O que, que é esse quero muito? É isso que ela. Porque para ela foi tudo muito rápido. Porque isso, a urgência estava aí. Né? Então, é isso. O que eu diria é: seja extremamente honesto consigo mesmo. Essa relação. E aí entra dentro também do nosso programa, que traz esse interesse honesto e profundo por si mesmo, sabe? Todo o nosso programa, assim, é do corpo à consciência. É isso, assim, constantemente, porque não há nada que seja mais importante, mais relevante do que isso. Tudo é você com você, ou seja, só a você, voltamos a isso. Então, e a ilusão é o auto-engano. Então, até quando? Não é? E estamos aqui. Para os urgentes e necessitados. Muito bom. É isso. Quando essa verdadeira necessidade surgir, aqui te esperamos. Enquanto isso, Sui vai lidando com essa honestidade com você também, com respeito a essa urgência, né? Você deu passos grandes nesse sentido, mas há isso, né? A paciência é compreender que essa urgência surge espontaneamente em cada um. E o auto-engano é essa ilusão. Então, constantemente as pessoas vêm neste auto-engano. Muito bom. A Rosilene não estava quando a gente disse que no próximo encontro, Rosilene, ela não estava, ela tinha caído. Ela voltou depois. Uau! No próximo encontro a gente quer te ver, e não é para você fugir. Que interessante. Olha, mãe. Repete para ela. Ela entendeu? Ela tinha saído quando paramos? Tinha. A Quando... gente leu o que você escreveu, você não ouviu, né? Não, tá vendo? A gente leu o que você escreveu e, bom, depois você vai E assistir. respondemos. Depois você vai assistir, mas eu vou repetir o recado que é para você. No próximo, a gente vai estar aqui te esperando, queremos te ouvir, tá bom? E não fuja. Muito bem. Estou. Tudo isto que falamos aqui do auto-reconhecimento é muito bem direcionado para aqueles que já estão cansados de lutar.
lutar, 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 você tornar algo melhor, sua melhor versão, mas continua sendo a sua versão. Quando já fica claro de que por aí não é, e você se cansar já verdadeiramente de dessas tentativas de encontrar a paz, a realização, o sucesso. Quando tudo isso já fica claro de que não te trouxe a paz e a felicidade, então caminha para dentro para se reconhecer. Estará escancarado. E começará o teu descanso. Verdadeiramente. É como um lugar que está aguardando por você. Quando você parar de lutar, de ser distinto ou diferente do que você já foi criar, do que você já é. E desde onde tudo é um, para tudo que se estende como apenas mais uma representação, uma expressão, extensão desse um, eu sou você. Nos reencontramos Em em quietude. quietude.